Fala galera, você está no canal Quem quer consegue. Para você que é novo aqui, seja muito bem-vindo. Nos acompanhe porque nós temos muitas, muitas novidades para vocês. Pessoal, é, estou muito feliz com o resultado aqui da nossa obra aqui ao lado. Para quem não sabe, aqui onde eu estou agora, né, essa construção aqui, ela é do meu vizinho, tá bom? Então não reparem, ambiente de construção. É assim mesmo. É, eu estou no meu momento aqui de descanso, então gostaria de aproveitar. Enquanto eu estou aqui descansando, eu quero compartilhar com vocês é, uma experiência. Né? Eu estou muito ansioso para usar isso aqui, pessoal. Ó, essas canaletas aqui. E a minha dica de hoje é, é, exatamente, é exatamente isso. Pessoal, é, Nós Luana e eu, nós economizamos aqui. É em torno de mais mais de mil reais no nosso baldrame e eu gostaria de compartilhar isso com vocês sabemos que construir em 2021 nessa pandemia tá complicado né e o preço dos materiais subiram muito principalmente o ferro que eu tenho notado e isso aqui ó madeiras né aliás as tábuas aqui né para fazer as formas é, é sempre bom, pessoal, pesquisem, pesquisem demais. Às vezes a gente acha que só existe uma forma de executar determinada atividade, por exemplo, fazer um baldrame. Pode ser que a maioria das pessoas que estejam assistindo aí agora imaginem, imagine que o baldrame só seja possível fazer com isso aqui, ó, com, com a tradicional forma de madeira, o que não é verdade, pessoal. Né? Hoje existem várias formas de você executar o, seu, o baldrame da sua casa do seu sobrado já existe forma de eps para quem não sabe o eps é o isopor o que está pensando o que forma de isopor pessoal existe forma de isopor e ela é bastante eficiente sim tem vários benefícios da forma de isopor não vou tratar sobre a forma de isopor aqui porque não é o foco desse vídeo, mas existe, principalmente né, nos países lá fora. Eles usam bastante a forma de isopor, tá bom? Então não se assuste se você vê alguém por aí falando disso aí. Normal, nós é quem temos que nos atualizar e buscar formas inovadoras, práticas e úteis de de realizar a, a nossa construção. O que mais, gente? Existe forma. Parece brincadeira. Existe forma de papelão, papelão que se fala, eu acho que é, é um papelão, ele é um material grosso, tá? Inclusive aqui no, no Brasil tem fábricas, se não me engano tem a, a Tubuminas. Não vou também falar muito porque não estou sendo patrocinado, mas eu sei que tem formas de madeira, tá bom? De papelão, tá? Já vi alguns vídeos no YouTube, achei muito legal, até pesquisei, mas tudo isso é novidade e não é tão acessível assim. Às vezes tem a questão do frete, às vezes a fábrica fica num outro, num outro estado, então tem toda essa questão de logística. E o principal, né, que eu acho ainda é que os próprios fornecedores é, é carente de se atualizar, né? O pessoal costuma vender só aquilo, só aquilo e não se atualiza na questão dos produtos. Se tiver algum pessoal que trabalha com isso aí, nos assistindo, com material de construção, venda de ferramentas, pessoal, vamos ficar atento aí, né? Existem várias e várias inovações no mercado de trabalho. Uh, que viagem é essa? No mercado. É... Galera, enfim, se eu for citar formas de você fazer, executar o seu baldrame, você nem precisa, talvez, de ter uma forma, você pode fazer uma vala ali também, né, e preencher ali o gente tem tem N formas de se fazer é eficiente não sei depende muito de como você executa eu optei por isso aqui ó é disso aqui que eu quero falar com vocês hoje tá bom das canaletas pessoal essa canaleta aqui na minha região ela não existe para vender eu não encontrei aqui em Goiânia, em Aparecido de Goiânia, nas cidades vizinhas, eu acho que no estado de Goiás inteiro, eu não encontrei essa canaleta. E se eu encontrasse também muito longe, é claro que eu também não ia comprar por questão que já não é viável. Então, pesquisando, eu encontrei no YouTube alguns canais mostrando sobre isso aqui, né? e eu fiquei interessado em comprar a, a, a forma, né? Só que também não ia ser viável, poxa, a forma... É... É cara, aliás, não é cara, é o preço do material, né? A forma é feita aí de, um, de uma chapa grossa, realmente é o preço dela. E aí eu falei, pensei, se for para eu comprar a forma, então não vai ser tão viável. Eu prefiro utilizar aqui o método tradicional, que são as, as, as tábuas, né? Do que eu ter que comprar e, e fabricar isso aí. A minha fabrica, a fabricação é apenas para o meu sobrado, é uma é pouca quantidade daí então eu surgiu a ideia de fazer com forma de madeira sim pessoal forma de madeira e não gastamos nada para poder fazer né uma forma se você for comprar na internet gira em torno aí de 300 500 reais a forma e eu não gastei nada né peguei madeira não dessa aqui fiz com uma dessa aqui também não deu muito certo porque olha só ela é muito torta ela é muito irregular não serve não faça isso com, com essa com essa tábua aqui então eu fiz com aquele compensado sabe aquele compensado eu acho se chama plastificado aquele preto que é lisinho aquele ali ó top uma oportunidade eu vou trazer a forma que que eu fiz eu e meu pai nós fizemos a forma e vou, vou tentar mostrar para vocês como é que se faz essa canaleta tá bom vou ficar devendo essa aí então pessoal Fizemos a forma ali mesmo, caseira, e aí fizemos os testes. Nas primeiras foi um desastre, <laughs> foi um desastre total. É, você tem que acertar o ponto, tá? Você tem que acertar o ponto da massa. Ela não pode ficar molhada demais. Também não pode ficar é, seca. Também não pode ficar seca demais. Existe um determinado ponto ali. O ponto dela, né? Você coloca ali a massa na mão, fecha, faz um bolinho. Se aquele bolinho Eu não, não não se desmanchar, a Luana está dizendo aqui é igual cuscuz, exatamente o pessoal que faz cuscuz aí daquele jeito, tá bom? Nem mole demais nem seca demais esse é o ponto, eu vou tentar mostrar para vocês o traço certinho para fazer essas canaletas nós, nós utilizamos aqui é... ajuda aí editor Pó de brita. Pode brita isso é... utilizamos aqui o de brita, tá? Não foi areia grossa e ficou muito boa a canaleta, ficou ó, show de bola, muito resistente. Então, pessoal, vamos aqui ao que interessa, ao que mais interessa, vamos falar das medidas dessa canaleta. Meu amigo inseparável aqui a prena para tudo controlado, com esse aqui. Olha, pessoal, vamos medir aqui, ó, de fora a fora aqui, ó, a canaleta. Ela tem 20 25 centímetros. Tá legal? De dentro a dentro, ela tem 19 centímetros, tá bom? Em alguns em algumas partes, né? Ela ficou com 19,5, mas é em torno disso, tá vendo? 19 centímetros todos. Aqui ela ficou com um pouquinho mais. Mas é isso. E a altura dessa canaleta? A ah, de altura, pessoal, ela chega a. 31 centímetros de altura pode ser que tem uma pode ser que tem uma ou outra que esteja com 30 centímetros e meio 31 tá mas a altura que nós fizemos é essa aqui então ela tem tá em torno de 19 e meio por 31 ou 30 e meio é isso aí pessoal essa aqui é as dimensões da nossa canaleta ah, e a altura total dela só altura Total é 35 centímetros, tá bom? Porque a base dela aqui embaixo tem, somente um tem quatro, 4 ou cinco centímetros de altura. A largura, pessoal, aqui a espessura varia aqui de varia de varia de dois centímetros e meio a 3, tá bom? Nem sempre a gente consegue deixar aqui igualzinho, por quê? Porque isso aqui é caseiro, né? Ó, três centímetros três centímetros, tá bom? Se vocês forem fazer esse tipo de, de canaleta, não façam, né? Essa espessura aqui, a parede dela, com menos de dois centímetros e meio, vai ficar muito frágil, né? A sua canaleta, tá bom? E também não economizem muito aí no cimento, tá? Faça aí uma canaleta resistente. E aí, e aí ó, algumas pessoas podem estar pensando, ah, mas essa canaleta é muito pesada. Pessoal é sim, ela é um pouco pesada, o que não é ruim, porque ajuda na hora de você assentar ela. Mas para quem já trabalhou, trabalha com o bloco, aquele bloco de 14 19 por 39, e quem já conhece já trabalhou com aquela canaleta que é a 14, 19 por 39, essa canalha para vocês terem um, um, uma noção do peso dela. Essa canaleta, ela é mais leve do que o bloco e mais leve ou o mesmo peso da canaleta de 14 por 19 por 39. Então você não vai achar tão estranho de trabalhar com essa aqui, tá? Sem falar que ela é muito mais fácil de manusear. Tá vendo? Muito mais fácil. Pessoal, olha só, eu tenho aqui quatro, né? Quatro canaletas. Esqueci de falar a dimensão aqui, pessoal, nesse sentido. Ela tem 25 centímetros, tá bom? 24 centímetros e meio. Então, pessoal, com quatro quatro canaletas dessa aqui, eu já tenho um tamanho aqui ó, de um metro. Então, oito, oito canaletas dessa aqui, dois metros e assim sucessivamente. Quantas canaletas nós fizemos? Nós fizemos em Algo em torno de 130 canaletas é o suficiente para fazer todo o baldrame aqui do nosso sobrado e ainda vai sobrar canaletas. Eu acredito que vai sobrar algumas, tá bom? Agora, tá, o vídeo é sobre economia. É, Lu, dá tempo de falar ainda, ou o vídeo tá grande? 11 minutos já. Então, pessoal, é, se você se você ficou interessado, gostou desse vídeo né é, eu vou fazer aqui a parte 2 desse vídeo colocando quanto nós gastamos para fazer essa canaleta quanto ficaria se fosse fazer com esse material aqui ó com as tábuas e o principal que eu sei que você vai querer saber quanto você vai economizar com tudo isso tá bom muito obrigado assista a parte 2 desse vídeo que você vai gostar demais